Como é que é, velhotes? Bem-vindos para mais um episódio de GTA V aqui no canal. Vamos lá fazer a missão do FIB, ok? Vamos continuar aqui com a história de GTA V, que vai passar assim todos os dias às terças-feiras. Todos os dias não, todas as terças-feiras às 9h30. Eu falei na programação do canal em um vlog há uns tempos atrás, e vou realmente aqui, digamos, cumpri-las. Não quero atender ninguém. Vou aqui para a missão, mas antes de ir para a missão, que é ali, vou passar numa Ammunition para me carregar de armas. E a seguir é que vou para a missão. Eu estou com o Trevor, mas é uma missão a 3 com o Michael e com o Franklin também. Por isso, vai ser giro. Vamos lá. Siga. Dá-lhe rente, dá-lhe rente. Vamos lá ver o que é que temos para fazer. O outro gajo do FIB anda a esticar-se à brava. E eu, cheio de vontade de lhe dar um tiro, deve andar o Trevor, mas prontos. O Trevor e o Michael, não é? Mas pronto, está tudo. Velhotes, muito obrigado a todos pelo feedback que têm deixado no canal. Como sempre, fucking awesome. Vocês são os melhores subs que alguém possa ter. Apesar de tudo, e eu falei nisso um bocadinho e notei o canal. Caiu um bocadinho. Eu vou atribuir isto às férias, possivelmente. Mas se vocês acharem que há alguma cena mal no canal, velhotes, é para vocês falarem. O canal é meu, mas é de todos, é aquilo que eu digo. É para todos curtirem, é para vocês se divertirem. E se vocês não me disserem às vezes aquilo também que gostam, e isso eu não consigo adivinhar, não é? A série de Outlast deve estar para acabar, muito honestamente. Eu não estou a ver aquilo a durar muito mais. E ainda para mais, o episódio de ontem foi duro, balhota. Aquilo que estou um bué a gravar. Quem não viu, que vai ver, porque foi mesmo tipo de borrar a cueca. Foi um episódio muito tenso. Mas deve estar para acabar. Eu depois vou ter que reestruturar outra vez a situação aqui do canal, não é? Porque saindo Outlast, tenho ela no ar e se calhar até vou pegar mesmo no GTA V e vou metê-lo no horário do Outlast, porque GTA V é muito grande e também se andar aqui a arrastar muito pelo canal, nunca mais termino a história, não é? E eu não quero, também não quero isso. Entretanto, é lá no ar, é uma cena muito hostil de GTA, mas quando somos um detetive, e é fantástico. E saiu um episódio hoje às 6h30, por isso, e de ver, porque o jogo é simplesmente lindo, é mesmo, falando a sério, é mesmo épico. Agora vamos lá aqui comprar armas até. Então eu entro por onde? Por onde é que eu entro, balhote? Onde é que é a porta disto? É aqui. Vamos comprar aqui armas até aos quintos do Jesus, carago. you're the apocalypse I worry about, friend. Balísticos, botas shake, quero um leve. God bless America. God bless America, balhota, é mesmo como tu dizes. Não, siga, quero aqui disto, Touch a that gun. capa. Makes you moist, don't it? Tá, tenho aqui a caçadeira. Cartuchos. Cartuchos a monte. Siga. Lanterna. E aqui há a polícia. Vou pôr a pintura da polícia nesta. Mas esta aqui também é fixe. Bota shake, bota shake, bota shake. Já está mesmo a montes em armas. Carregador estendido. Lanterna. Mira. Silenciador. Não quero toque de luxo nenhum. Pintura verde. Pintura laranja, que eu gosto desta laranja. Bota shake. Mais, o que é que há aqui mais para comprar? Vamos comprar aqui uns rockets e um Oh, hell, that thing will RPG. take down a moose. Estou quase sem dinheiro, só em armas, balhotes, esqueçam. Bota shake. Pronto, já fui, estou cheio. Estou cheio e esqueçam que eu agora nem vou pintar. Fiquei sem dinheiro no Trevor. O Trevor também não gosta de dinheiro, gosta é de armas, por isso vamos lá. Carregamos aqui o Trevor até aos dentes. Como vocês podem ver, olhem para isto. Hein? Olhem que fantástico. Hein? Oh, um RPG. Olhem para esta caçadeira que linda. Tumba! Oh. Liguei a lanterna, desliguei.
Olhem que fantástico. Bem, vamos lá agora para a missão, agora sim. Já estamos aqui a abacalhar demais. Vamos lá aqui para a missão que é aqui no depósito. Tenho que ter ao depósito, como é óbvio, não é? Por isso, bota shake. Dá-lhe, dá-lhe, anda. Não demores é muito, siga. Vamos lá. Anda isso, dá-lhe. Tua prima que é uma cocksucker, ou azeiteiro. Bem, estamos aqui, siga. Eles já estão cá. Vamos lá para a missão. So we really finna do this shit. We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yep. Hey. Alright. So, listen up. Here's the plan. Hey, Trevor. Hello, plan. You in this position mostra, mostra lá o plano. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by. Okay. Yeah. I'm gonna be right here. In the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam. Shit, here's hoping. Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haynes guy. It's all a little hopeful, homie. As long as I am not on the ground when the shit goes down. Okay. When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled. We'll take the risk. Sound cool? Yeah, velhotes, eu acho que esta missão, agora estou-me a lembrar, noutra altura. Esta missão era bué da difícil, meu. Esta missão era bué da difícil, velhotes. Real professional. Yeah, então, aquelas caveiras que eu escolhi, velhotes, portal. Siga. Olha que lindo. Este Trevor é tão crazy. Caminhão do lixo, volta cheio, vamos lá. Tão crazy o Trevor, vamos lá até o City Press Flat. Jesus. Com licença. Saiam da frente, palhotes, que eu virei lixeiro. Ai, olha-se aquele risinho do Trevor, épico, épico. Sai da frente, velhotes. Bota shake. Jesus. Já cá estamos? Não. Já cá estamos, sim. All right, T. I'm in position. What's the ETA? Just a second. Tenho que ver o que é agora, onde é que está o carro forte. I got a visual on the target. Should be with you any moment. Está aqui o target. Michael, you better get on your way. Get moving, Em. Block both lanes of traffic. Tenho que bloquear as duas faixas. É isso. Já. Já está, velhote. Ui. Just stop the truck and keep it stationary. Já está, velhote. I'm stopped. You're on, F. Já está aqui parado, ó. Siga. Did Public Works change their schedule? Aí, puto, vem ali o Franklin. Ram speed, bitch. Aí, velhotes, que até vai doer. Pumba! Oh my fucking god. Oh my fucking god, velhotes. Alright, make it happen. Plant the sticky bombs. I'm doing it. F, get away from the door. Blow the doors. Já está. Everyone out, let's go. On the ground now. Move it. My fucking ears. I'm fucking deaf, you complete prick. Clean out the van. I got the guards. The alarms have been tripped. The cops will be swarming here in 10 seconds. You better run. Shut the fuck up. Come on, good to go. Sounds like they coming in numbers, homie. I got one too. They got a panic button, all right. Whole lot of cops on the way. Yep, you're in cover by those barriers there. I'll be up here. Shit, we ain't gonna clear the area. All right, we hold the cop. Make a play when we see a window. Hey man, we're sitting ducks right here.
Já foste. Já foste. Morre. Morre. Just let me know. I'm up here watching over you boys. Well, one of you more than the other. Look out behind. Cops coming from out the alley on the left. Deal with those cops coming up the alley before they flank you. Inbred asshole. Já está. Mais, mais. Já foste. Ei, balhotes, já estão aqui. Eu disse que esta missão era difícil. Segundo o que eu me lembrava, já percebi. O Michael fica aqui à frente, o Franklin tem que ir lá para trás e o Trevor dá a cobertura lá em cima. É isso mesmo, bota shake, vamos lá. Vamos lá que tu consegues. Yeah, tu ficas aí. Hey, this gonna be a nasty motherfucker, man. Yeah, vou pôr aqui o Franklin. Ok, agora vou estar aqui a disparar com o. Pega. Deixa-me lá passar aqui para o Franklin. Ei, porquê que vieste para este lado, Franklin? Não era para vir para este lado? The alley at the back on the left. Mad cops coming up. Send them back. Hey guys, I got a bazooka up here in case you need me to wade in. Jesus. Morre. Isso, bem jogada. Morre tu também. Anda lá, morre. Clear, clear. Morre. Anda. Falta um, morre. Já morreu. Deixa-me passar aqui para o Michael. You better not slip. Morre. Siga. Deixa-me lá ver onde é que está aqui o coisa, o maluco. Onde é que está? Dá cabo do helicóptero. Onde é que está o helicóptero? Está ali. Anda, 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 anda. Para, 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 para. Não, está de chuva, não para. Morre, morre. Franklin, anda, anda, Franklin. Mostra como é que é. Mostra. Passa para ali, siga. Morre, morre. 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 Tá onde? Onde é que estão os snipers? Que eu não vejo. Snipers, snipers. Onde é que estão os snipers? I see the snipers. I'll get rid of them. They up on that building, man, right there. Pega. I got the first shooter. Damn, man, you're a cold motherfucker, dog. Pega. Shooter 2 is down. Take mais. These snipers out, I'm done, dog. There's tons of these três. Assholes. Rooftop is clear of shooters. Anda, vira-te. I'd stay out of my line of fire. Ai, balhotes, que eu falhei por pouco. Já foi. Ele já foi. Cover me, damn it. Nice shot. Anda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos para o caminhão do lixo, balhote. Chafamos-nos, Jesus. Caminhão do lixo, siga. Bota shake. Agora vamos nos pirar. Local de fuga, vamos lá. Vamos ter a polícia atrás de nós, não é? Vamos ter moina atrás de nós até dar com um pau. Não sei se vocês estão bem a ver. Vai ser moina mais moina mais moina. Jesus. Vamos lá, vamos lá. Ah não, afinal não. Afinal não temos. Já perdemos aqui a cena da polícia.
e tal. Agora é só ir com calma. São 2,20 km até o local da fuga. Bota shake, dá-lhe rento. Podia ter encontrado um local de fuga mais perto, mas não deu. Sai da frente, balhote. Não invento. Siga. Dá-lhe. Até correu bem. Depois da primeira, depois de ter metido o frango lá atrás, ir alternado entre os personagens. Correu bem, balhotes. À espera de mais dificuldades. A primeira vez morri um bocado por burrice. Correu muito bem. Afinal, era meio o Trevor até aos dentes e não foi assim tão preciso, não é? O Trevor é que tinha ali a cena mesmo para matar toda a gente. Vamos lá. Bota shake. Sai da frente, que eu estou com pressa. Sai da frente, balhote. Sai da frente. Sai da frente, que eu estou com pressa. Com licença. Com licença. Ninguém te manda o bicho para a minha linha. Ah, sem bater em ninguém, balhotes. Vocês são mas é maluco. Este gajo conduz muito. Já sei. Deixa-me lá agora só que eu tenho que ir dar o piraste. Espera aí. Roubar aí o carro. Olha lá. Dá-lhe rente. Pira-te. Está. Tenho que ir para o outro lado, que eu, o veículo está aqui do outro lado. Mesmo, tens que ter cuidado. Então, mas está onde? Oh, está aqui embaixo. Jesus. Vamos lá. Está aqui o carro elétrico. Vamos lá pegar aqui no carro da fuga. Pega aí no carro da fuga, siga. Estou para ver onde é que vão cair aqui os três. Bota shake. Tchau aí, balhotes. Já está feito. Everything cool? Yeah, man. Claro. Shit, that trash truck is trash, dog. You good? Nice work. I'm about to meet this guy. I'll tell you how it goes. Vamos agora trocar para o Michael, não é? Para ir entregar os documentos. Jesus, o Michael já está mesmo lá, tipo, no fundo, nos quintos. Bota shake, vamos lá. Um dia estou a pé. Casa do Devin. Vamos lá, casa do Devin. O Devin devia levar no pacote, isso sim. Fazer aqui a rally. Quero cortar ali. Bota shake. Vamos lá. Got a package for Devin Weston. Package for Mr. Weston? Come on. Deixa-me entrar. Tira a unha que eu não te dou isto, yeah, I'm telling you that I don't give a flying fuck. There you go. Boom! So long, motherfucker! What Devin the fuck? Weston. I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely. Hey, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. What the fuck? Top quality scores, big ticket cars, major payday, bro. Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch. No. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this. Yeah, I don't give a fuck what you want, pencil neck. Ma'am. I'll let him know you're interested. I guess I just got you figured wrong, man. Hey, what's the figure? Tell me something. You like football? I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man. I just like sitting around watching old movies. Oh, what the fuck? Go. How about I hook you up with Solomon Richards? Bullshit. Solomon Richards, the movie producer? Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you... All right. Oh, man.
Solomon Richards. Oh my fucking god, o Michael, ponto fraco do Michael, é o Solomon Richards. Have a good one, Jesus. Boys. Grande crazy. Olha, está feito o job do FIB, da preparação do FIB. Vamos ficar por aqui, ok? Eu espero que tenham curtido do episódio. Parece-me que ele vai passar ali a cena. Listen, I got an interesting opportunity. Um contacto do Dave. An FIB contact? Are you joking? Relax, the guy's private sector. Very wealthy. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think? Alright, I'll think about it. Alright, me and Trevor will be there too. I promise you, it's a step up for you. A real opportunity. Bem, ele deu o trabalho ao Franklin, como nós vimos. Mas pronto, velhotes, vamos ficar por aqui. Deixem-me só fazer aqui um corta-mato para eu poder parar o carro aqui e alguns. Se calhar aqui a apreciar a bela vista aqui do mar. Ok, vamos até aqui à praia. Vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Possivelmente GTA V vai substituir o Outlast quando este acabar e passa a ser GTA V e é lá no ar na série das 18h30, ok? Mas pronto, velhotes, foi mais um vídeo, espero que tenham curtido, não esqueçam de deixar big like para darem apoio, muito obrigado a todos pelo feedback, como sempre, e já sabem que vocês estão a assistir a Zero Gaming, eu sou o Zero e fui!